neste momento está a jogar o Diogo Rocha e o Miguel Oliveira contra uma dupla sueca. Ganharam o primeiro set 6-1, estamos neste momento no segundo set. Estamos neste momento no segundo set, ganhamos por 2-1. Recordo que o Diogo Rocha e o Miguel Oliveira ganharam o primeiro set 6-1. Se conseguem notar que o Diogo está a jogar com uma ligadura no joelho esquerdo. Era uma lesão que já se tinha falado ontem, embora sem se dar conhecimento, mas realmente confirma-se que o Diogo está ligeiramente inferiorizado, se é que se pode dizer assim, do joelho esquerdo. Penso que não será propriamente algo muito preocupante, embora o Diogo exiba algumas marcas de dor, mas já vi vários jogos com o Diogo
a queixar-se, e ao lado do Miguel, o Miguel praticamente leva-o às cavalitas, portanto, é mais ou menos o que está a acontecer neste encontro. Neste momento está 3-2 no segundo set. Estamos a perder no segundo set. Ganhamos o primeiro 6-1. Thank you.
Estamos neste momento a ganhar 5-2. Vitória por 6-1, 6-2.